Salve aí, felas! Tudo bem com vocês? Chardier Batista em mais um vídeo de Zão de hoje. Treino longo na trilha entre 3 horas e 3 horas e meia. Quer acompanhar essa aventura? Vem comigo depois da vinheta. Bom, felas, então eu estou aqui aos pés do Pico Camapuã. E a ideia do treino de hoje é fazer um treino com ganho de altimetria. Não é uma trilha tão corrível, mas a gente precisa fazer força morro acima. Então vamos que vamos. Tô saindo aqui da chácara do Bolinha e vamos partir pro treino. Tô levando água, tô levando dessa vez para experimentar maçã, torrone, balinha de goma, já com orientação da Nutri Carol Claudino. Tô levando também um isotônico e um R4. Sim, ele é um recovery pós-treino, mas eu vou botar ele no intra treino para experimentar. Então bora, vamos que vamos. Então vamos lá, vamos iniciar por aqui e bora. Já vou dizer para vocês o que eu tô usando hoje: bonezinho Cateto Trail, camisa Felas, mochila de hidratação Kalenji, os flasks são Aonigi. Para marcar isso tudo, Corus Pace 2 e nos pés Brooks Cascadia. Bora enfrentar. Aí, ó, Felas, nesse início de trilha a gente vai, ó, sempre seguindo o rio de um lado e pro outro. É bem legal. A trilha é bem marcada também, Felas, então é difícil de se perder. Uma trilha que vem bastante gente, tem um suporte ali na chácara. Se você for vir pra cá, Curitiba sentido São Paulo, Chácara do Bolinha, clássica, conhecida. Bora, vamos seguir. Começou as pirambeiras. Serpenteando o rio. E olha essa árvore aqui, ó. Olha o tamanho, que coisa mais linda. Cara, é sobre isso, né? Trilhas, a gente anda mais para chegar no treino, a gente sofre bastante, mas algumas coisas valem muito a pena. Olha que coisa linda, brancona no meio, caraca, muito top. Aquela é linda, né? Mas olha o que sucede ela, ó. Cara, acho que é uma das árvores mais bonitas que eu já vi. Ó. Só pra vocês terem uma noção. Olha isso. A natureza é fenomenal, né, filhos? Nossa, que demais. Dois quilômetros, Felas. 2.100, na verdade. E vemos o céu. É uma trilha bem marcada, time, mas ela é bem fechada. Então a gente fica bastante tempo bem no pé das árvores. E aí não tem céu. É até escurão, como vocês viram aí nas imagens. E agora foi o primeiro momento de ver a luz de volta. E vamos que vamos. 33 minutos até aqui e seguindo. Ó. Bora, vamos que vamos. Vamos seguir. Ó. Aqui plaquinhas. Camapuã, Tucum, Cerro Verde, Pedra Branca,
e Chácara e o Siririca, considerado o K2 daqui do Paraná, não sei se do Brasil, mas essa é a história que eu sei. 40 minutinhos e vamos, ai ai, primeira alimentação do dia, quer dizer, depois do café, né, Félix? Hoje eu comi um pãozinho com doce, um café preto e agora tá na hora. Aí, Carol, estamos fazendo certo. Minutos, Félix. Chegamos quase no cume e olha isso, cara, olha que mar de nuvens, que fantástico, galera, Jesus, é disso que eu tô falando. Iu. Quase KM3, 52 minutos e cara, olha esse mar de nuvens. Já falei pra vocês, mas não dá, né? Cara, que fantástico. Iu. Isso aí, fellas, 1h10 depois e vamos chegando. Iu. Olha lá, ó. Se liga, pra mim uma das vistas mais bonitas da serra. Olha lá, ó. Tá bom pra vocês? Iu. Isso aí, vou mostrar aqui, vamos aos parâmetros. Só para vocês terem uma base, 3.600 com 746 de ganho de altimetria, Camapuã, chegamos, olha lá, ó, o imponente, bora, que agora a gente vai para lá, sacou? Cara, hoje tá demais, o treino foi bem ritmado, não foi forte, mas deu para manter uma boa constância, uma consistência na subida, um ritmo bem legal. E agora é só seguir, só manter adiante. Bora, bora viver, time. Sai aí, ó, sai da zona de conforto, se desafia, começa a treinar. Ó, liberdade, fellas, é isso aí, sem preocupação, só você e a natureza. Uma hora e 20, saímos do Camapuã e estamos indo para o Tucum e bora fazer a segunda refeição do dia, cada 40 minutos, botando alguma coisa para dentro. 4.400, quase 900 de ganho, quase chegando no pico do Tucum. Olha o Camapuã lá, mantendo direto, sem parar, então tá bom. É um lugar bem técnico, bastante escalaminhada e tá muito maneiro, galera. Tucum eu nunca tinha vindo, então eu vim cuidando da trilha, olhando. Quando você não conhece uma trilha, fellas, chegou num lugar aqui, ó, para, olha para onde você tá indo, olha de onde você veio, porque na volta você vai ter essa imagem mental para não se perder. Aí, ó. Viu? Ai, ai. Mais um no dia, fellas. Top demais. Aí,
1h30, ritmo constante. Camapuã, Tucum. Vamos seguir um pouquinho mais na trilha aqui e daí a gente volta. Já que a ideia é fazer 3h30, eu acredito que a volta vai ser um pouquinho mais rápida. Então vamos dar uma exploradinha aqui por cima e seguir o nosso rumo. E aí de volta para casa. Hidratação tá em ordem, alimentação também. Isso é uma coisa que eu tô tentando cuidar e agora com a Nutri organizando isso, vamos deixar dos trinques, galera, dos trinques. Muito legal. Bora. Vamos dar uma exploradinha aqui, só para garantir. É, fellas. O Visu faz tudo valer a pena, né? Fantástico. 1h33. Parei aqui, tomei uma aguinha. E agora é começar a volta. Não sei se vai ser mais rápida que a subida. Eu acredito que sim. Então vai dar umas 3 horas de treino. Talvez um pouquinho mais. Ai, ai. Que fantástico. Simplesmente demais. 5.300, fellas. 1h49. Já estamos quase de volta no Camapuã, saindo de lá, do Tucum. Descidinha, ó. É bem braba. Quase 2 horas. Tomei o R4. Comi um torrone. E aí, Camapuã abaixo. Certo? 2 cumes hoje. Vamos ver aqui quanto que deu de ganho. 984 em 5 km e pouquinho. Tá bom, tá ardido, bastante força. E vamos que vamos, estamos recuperando. Olha isso. Pensa na descidinha dolorida, time, ó. Estamos tentando descer no ritmo. Trocando passo curto. Cuidando onde tem que cuidar, claro, né? Mas ó, quadríceps chora. Iu, já saímos da parte de pedra exposta e agora estamos aqui na mata, ó. E agora é lama. Agora é estilo trator. Indo com certo cuidado para não escorregar. Mas não dá para travar muito, porque quanto mais você trava, parece que mais escorrega. Então o esquema é tentar ir no flow, galera. Olha aí, ó. Ela já tá voando, ó. Essa acho que eu não tinha mostrado. Coisa linda, hein? Caramba. 2h40. 8 km. E estamos voltando. Vamos ver quanto tempo vai restar. Mas eu acho que eu vou terminar bem antes das 3h30 que eu tinha como plano, né? Um dos planos. Vamos ver o que vai acontecer. Está bem legal, galera. Me sentindo bem. Hidratação encaixada. Estabilizou os BPMs, mesmo na subida, descida. Só quando toma um susto de quase cair, aí o coração vai lá em cima. Senão, tá bem. Tá bom, gostei. Curtindo, o corpo tá reagindo bem. E vamos que vamos. Ó, gente. Já voltando. Bora, vamos dar uma entrada aqui, se refrescar um pouco. Banhozinho tomado e agora é hora de seguir. Banho de rio para lavar a alma.
Água gelada, gostosa, limpa. Viva a natureza. Então, aquelas 2h54. Já estamos chegando de volta aqui na chácara. Tô me sentindo bem. Acho que vou pegar uma aguinha e voltar. Fazer mais uns 20 minutinhos para fechar um pouquinho mais, já que eu tô bem. Vamos ganhar um volumezinho. E aí, pão na máquina. Bora, porqueira. Quilômetros, 250, 2h55. E vamos que vamos. Bora, fellas. Vamos mais uma meia horinha. 3h agora. Tirei a mochila, vou só levar a garrafinha e uma bala de goma, que vai dar boa, certo? Vamos, bora. E é isso aí, 3h19. Chegamos na mega árvore e vamos voltar. E aí vai fechar 3h30. Certo, fellas? Bora, treinão tá top, corpo tá reagindo. E é isso aí, vamos, vamos que vamos. Isso aí, fellas, dessa vez consegui pegar bichinho atravessando a trilha ali. Tive que pular ela quando eu vi. Lindona. Parece ser uma cobra d'água verdinha. Uma cobra que não tem veneno. Vamos deixar ela seguir o caminho dela. E mesmo se fosse uma venenosa, a gente deixava seguir o caminho. Mesmo assim, né? Porque a gente que tá no lugar deles e não eles no nosso. Finalizado, fellas. 3h30, 12 quilômetros, 1237 de ganho. E é isso aí. Treinão de hoje foi esse. Camapuã, Tucum. E aí voltei aqui, abasteci e fui mais um pedaço para fechar esse tempo. E tô bem feliz que saiu esse volume. Depois aí do internamento e tudo mais. Se você acompanha um tempo, você tá ligado o que tá acontecendo. Hoje o corpo respondeu bem, hidratação foi em ordem, valeu Nutri, gratidão, saiu, e alimentação a mesma coisa, não faltou nada, energia estava em cima, então foi show de bola, certo, fellas? Então vamos que vamos, galera, agora é ir para casa, fazer um pós-treino e descansar. Começar o pós-treino aqui já, ó, trouxe para trilha não, deixei no carro, né? Ovo cozido, e aí você traz com casca, que ele não estraga. Uma maçãzinha e um isotônico. Aí eu aguento chegar em casa. Na verdade, eu trouxe 3 ovos. Proteína. Bom, fellas, já indo pra casa. Daqui em casa dá mais ou menos 1 hora de carro, andando bem tranquilo. Se apurar um pouquinho, uns 50 minutos. Mas vamos na boa. O treinão de hoje foi bem. Me senti forte, me senti já recuperado. É claro que ali foi uma altimetria bem grande, né? Tipo, bem dizer, só subidas, poucos lugares horríveis realmente, mas foi bem, porque assim eu consegui, né, fazer um trampo de força, foi bem legal isso, então eu fiquei bem feliz, como eu disse pra vocês, hidratação, alimentação, eu não senti queda de energia, assim, aquele negócio de, nossa, preciso dar uma parada, então foi bem constante o treino, tanto que eu terminei num tempo que eu achei que eu ia fazer uma ida e uma volta. No fim das contas, tive que fazer mais um pedacinho, porque daí tava me sentindo bem, resolvi fazer as 3h30 e deu boa. Certo, fellas? Bom, se você chegou até aqui e gostou, deixa aquele likezão, não se esquece de se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito. Isso é uma maneira não monetizada de você fortalecer o canal. E dito isso, gostaria de desejar a todos vocês ótimos treinos, pedir para você continuar acompanhando a minha saga aqui e aguardar vocês nos próximos vídeos. Nós estamos juntos, hein? Falou, valeu!